sobre o momento que o país está vivendo, a importância de eventos como esse? Eu acho que estamos todos perplexos em busca de caminhos institucionais que possam levar avante a limpeza necessária nesse país e as reformas que nós tanto precisamos. Não que seja uma grande novidade tudo isso que nós estamos vendo, mas a disfarçatez, o escaramento e a exposição na sua amplitude e profundidade do desvirtuamento total do nosso sistema político, do nosso capitalismo de pau pavio, é realmente uma coisa que deixa todos nós, eu estou indignado. Né? Olha, é um momento de fato muito complicado, mas não é um momento que surgiu na última semana, nem no último mês, nem no último ano. Tem uma série de problemas que vem se agravando ao longo de vários anos, ao longo talvez das últimas duas ou três décadas. Esses problemas precisam ser compreendidos. Qual é a nossa questão estrutural? Uma vez compreendida a questão estrutural, a gente vai perceber por que que a conjuntura passa pelo que passa. E aí a gente tenta tatear um pouco, tenta construir saídas para esse labirinto. É isso que a gente vai discutir aqui hoje. É essa questão que me parece mais importante. É compreender estruturalmente para que a gente possa construir saídas saudáveis e não saídas emocionais. E aqui reside a esperança, não é só aqui, obviamente, mas eu acho que este é um grupo que, pela sua diversidade partidária, geográfica, etária, eu acho que representa, de fato, uma possibilidade de transformação, de construir um congresso onde 10, 15, 20% possam fazer de fato a diferença. É evidente que o exemplo é péssimo, o entendimento da opinião pública é muito ruim e é um risco. Mas o nosso papel aqui de agentes políticos é pedagógico, é esclarecer, é dizer que as coisas não são bem assim, não é? Essa é a nossa luta, esse é o nosso desafio. E eu acho que é para isso que a RAPS foi criada, com esse objetivo. Então eu acho ótimo. Nós não vamos mudar o país nesta semana, mas é mais um passo muito importante. Quando não dá mais para esconder, quando está escancarado todo o esquema de funcionamento como nós tivemos conhecimento essa semana, não dá para ficar quieto mais. Eu acho que tem uma sorte que a gente tivesse agora, nos próximos dias, colocada a questão da chapa, da impugnação da chapa Dilma Temer no TSE. Até antes da divulgação das denúncias do Josley de Batista, parecia que seguiria um caminho, agora pode ser que o TSE siga outro caminho. Eu não acredito na renúncia, até porque a renúncia é uma medida unilateral. Pensar num processo de impeachment, em qualquer processo que a gente pense nesse momento, tem que ser constitucional, há um rito constitucional que tem que ser obedecido, seria muito longo. Né? Pensar também numa eleição direta nesse momento, não tem previsão para isso. Para isso você precisa ter a aprovação de uma PEC, que também tem um rito. Então tem que se fazer tudo dentro da Constituição. E o que a Constituição nos permite nesse momento, de uma forma mais rápida, é essa questão do TSE que veio junto. E eu acho que é por aí que tem que ser aproveitado. Não dá para brincar. Se provou, se não provou, que deu para o Eduardo Cunha, essa fita está adulterada. Isto é irrelevante. O tipo de comportamento de alguém com a representação da presidência da República não pode se comportar dessa maneira. E na medida que se sabe disso, essa pessoa não tem a menor condição de liderar o processo político desse país. Guilherme, o que é a RAPS e o que te motivou a criar essa rede? Olha, eu acho que depois de 2010, para mim, a importância da política para construir um país melhor ficou absolutamente clara. E eu
entendi que eu e um grupo de amigos que participou daquele momento entendeu que a revelação e o apoio de novas lideranças transversalmente ao esquema partidário hoje tão complexo era o melhor caminho para, a médio prazo, sem milagres, mas produzir uma transformação de fato nesse país. E essa é a discussão grande que nós temos aqui, seja com a evolução política, seja com as reformas econômicas, que nós sabemos, nós temos 12 milhões de desempregados na rua e sabemos da relevância de promover uma série de reformas. Mas nada justifica jogar para debaixo do tapete o que está acontecendo. Nada, nada, porque serão efêmeras as reformas que tiverem suportadas nessas fundações tão apodrecidas. É difícil tratar a sustentabilidade além de um rótulo e incutir na mente dos agentes políticos que a importância dessa agenda sustentável? Eu acho que é um processo educativo fundamental. Eu acho que se a gente precisa entender a sustentabilidade, primeiro nas suas múltiplas dimensões, cultural, social, além da ambiental e econômica, mas eu acho que a gente tem que entender isso como uma grande oportunidade para o país, um caminho de desenvolvimento para o país, um desenvolvimento saudável e através das gerações. É um processo complexo, mas a gente não pode desistir porque representa, acho que, a nossa maior oportunidade. Aqui é muito bom ter esse grupo aqui para poder discutir, ter a rede nossa mais ampla, para poder trocar ideias e entender como cada um de nós pode dar a sua contribuição para a gente encontrar esse caminho. Momento muito difícil na história do país, mas um momento que pode, mais uma vez, significar um avanço. Não dá para abrir mão da esperança, não dá para abrir mão do país. A gente tem que tomar de volta. A gente tem que, como dizia o nosso saudoso Mário Covas, nós temos que desprivatizar o Estado. Nós temos que tomar de volta para a nação brasileira esse Estado que poderia representar o povo e que está muito longe disso. Já imaginou uma sociedade em que as pessoas se encontram para conversar sobre o seu sonho de transformação para o país? Uma sociedade cuja democracia é fortalecida com ferramentas de participação, independente de qual seja o mandato vigente? Já imaginou o Brasil liderado por pessoas que nos representam de verdade e de quem nos orgulhamos? Espaços assim, de diálogo, são urgentes para um momento de descrença como este que vivemos. O cenário político, econômico e de valores do nosso país é de desconfiança diante do fracasso das nossas lideranças políticas. Onde estão as pessoas comprometidas com o interesse público? Qual é o caminho para virar esse jogo? Como corrigir as rotas para sairmos mais fortes e engrandecidos dessa história? Diante desse cenário, no ano de 2012, nasceu a Rede de Ação Política pela Sustentabilidade, a RAPS. Uma rede com pessoas que comungam de uma vontade de construir caminhos de transformação política no Brasil. É uma rede que cria um espaço democrático, respeitoso e qualificado de discussão. E reconhece que há lideranças com potencial transformador, inspirado em valores como ética, transparência e sustentabilidade. A RAPS é um espaço de prática desses valores e de formação de lideranças que contribuirão para melhorar a qualidade da política no Brasil. Ali, esses líderes são identificados, apoiados, fortalecidos e monitorados em suas ações políticas. A RAPS é um ambiente apartidário, sem fins lucrativos, de encontro inspirador, com permissão coletiva para pensar diferente e unir as diferenças em torno de ações para o bem comum. Ações para a construção de uma visão de país que permita a transição para uma sociedade sustentável. Ela cria ferramentas de empoderamento dos cidadãos na defesa da causa da sustentabilidade e promove construção coletiva de propostas e ideias de novas políticas para a sociedade. Mas como? Através de uma série de programas que já estão mudando a prática política de muitas lideranças,
São projetos como Líderes Raps, Empreendedor Cívico e o Jovem Raps. Além do intercâmbio Mandato Cidadão, palestras, cursos, monitoramentos, grupos de trabalho e da promoção da amizade cívica. Há uma nova geração de políticos nascendo, vinda da sociedade civil, dos movimentos, das universidades, das experiências do empreendedorismo social. São pessoas com ideias novas para a política e mais consciência sobre a importância do diálogo propositivo. E em momentos difíceis como este, o Brasil tem que conversar muito, porque sem diálogo e sem construção de pontes, como vamos superar nossas dificuldades? A Raps acredita que o diálogo democrático e a união das pessoas de bem podem apontar os melhores caminhos. E você? Já pensou no seu papel político? Quais as suas ideias e ações para ajudar a transformar a política do nosso Brasil? A mudança do cenário político brasileiro é responsabilidade de todos e só vai mudar com a participação de cada um de nós. Quer que bata palma? Não. Posso falar? Tá. Deve voltar? Tá bom assim? Pode. A rede de ação política pela sustentabilidade. E eu tenho um convite a fazer para todos vocês. É muito bacana esse espaço que está sendo construído de formação de uma nova geração de representantes da política institucional. Uma rede fantástica com pessoas incríveis de autoconhecimento técnico, com autoconhecimento cívico, com autoconhecimento de política, e a experiência adquirida aqui é sensacional. Nós todos temos diversas ideologias, diversos partidos, mas todos estamos aqui por um Brasil melhor. E é isso que nós estamos fazendo, começando o Brasil melhor. Estar na Raps é uma oportunidade incrível de aprender, se inspirar e refletir sobre as nossas próprias possibilidades de transformação da sociedade, buscando uma política mais justa, mais participativa e mais sustentável. Estar na Raps é acreditar que uma sociedade em rede pode estar conectada no mundo do século XXI. Acreditar que as estruturas políticas tradicionais devem ser superadas por um novo modelo, uma nova política. A Raps é um espaço onde eu encontrei pessoas do Brasil inteiro com as mesmas ideias que eu tenho. Ideias de transformar a ação política numa ação transformadora da sociedade, na construção de um Brasil sustentável, com desenvolvimento econômico, justiça social e proteção do meio ambiente. Eu sempre me senti sozinha quando o assunto era política, e estar com pessoas que querem fazer a diferença no cenário político, que querem discutir, debater e chegar a soluções possíveis, isso me motiva muito. A política é algo vocacional, é um chamado. Eu acho que a Raps, ela dá toda a estrutura para a gente cultivar esse sentimento de que a política é uma vocação. E do ponto de vista pessoal, para mim está sendo uma experiência de resgatar a fé na humanidade e na transformação desse país. Acho que eu já acreditava, balançando às vezes para não acreditar, mas agora novamente acredito muito. E realmente a Raps é revolucionária. Não importa se você já exerce mandato ou não, aqui você vai aprender. Casou muito bem a proposta da Raps com o ativismo político desses jovens. E acima de tudo, um lugar de muita inspiração. Muito bom ver que tem pessoas criativas, inteligentes, comprometidas, com um senso de ética muito grande, pensando um projeto de país, um projeto de futuro, dá esperança. Para que esse movimento ganhe força, voz e vez, a gente precisa de pessoas como você que também tem vontade de transformar o Brasil. Então, se você quer fazer a diferença, vem pra Raps. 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 Vem pra Raps.